Oi, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Sim, deixa o seu like e se inscreve no nosso canal para sempre relendo. Sempre que você tem não vai ter eu não vou mexer em nada, porque vocês vão dizer que eu tô... Não sei o que eu tô fazendo pra vocês. Agora eu não tô mais nada, depois eu vou botar... Going to kill some kids today. I'm looking for the chump puppy ones. I'm going to find me some chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun. Parque infantil. Cheguei aqui. Almoço, coitadinho. Cabeado. Não sei tudo bem, tudo deixado, beleza. Ah, gente, acho que aqui tá fechado.
tá tudo. Eu tô tudo devagar, parece, mas tá bom. Início. E essa é isso. Ah, não vai ser um vídeo inteiro, eu vou conseguir fazer. Se eu fazia, eu vou aproveitar. Então, eu preciso pular, mas eu pular não.
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun. Não posso fazer isso, não. Acertar o chave, tipo, assim. E ele manda aqui.
voltar 1 minuto. Gente, eu vou tentar e... mesma coisinha. Ele me apoia. Eu queria ter ido. Claro que eu não tinha que eu preciso ir pra aquele lugar ali. Eu vou andar. Não vai baixar. Acho que ele não me vê. Tá ali andando na paz. Nossa, baixou.
corro rápido. Bosta. Não consigo posição de alavanca. Não funcionou ainda. Vou atravessar a outra lado. Tem alguma coisa. Qual? Que roxa? Cadê, Luca? Deixa eu ver. Pegar a chave, gente. Do estacionamento. Fazer uma educação de susto. Extensão, mas a gente tá conseguindo. Tá. Beleza. Eu vou pro estacionamento. E rápido. Lá em cima, gente. Lá em cima, lá em cima.
quanto a gente precisa pra abrir o cartão da cafeteria aqui. Agora eu preciso pra ir lá na... Esqueci o nome agora. Anybody watching? Tô tensa, tô tensa. Anthony. Não é do Anthony. É de outra carteira, não é do Anthony. É do Brad. Soon there will be no one. Cara com aquele demônio. Merda, a gente entendeu como isso acontece com isso mesmo. Eu vou tentar ter calma. Para o jogo não bugar. Fica tomando assim, meu amor, assim. I'm going to
kill some kids today. I'm looking for the chubby ones. I'm going to find me some chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun. Essa é a minha última sexta. Anybody looking? Huh? Tá, então tchau. Gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o like